Bom, galera, ó, vou mostrar pra vocês aí como que funciona o negócio de Facebook. Tá que tomar muito cuidado, gente. Porra, um monte de colega, um monte de gente cai nesse golpe. É um golpe barato, ruim, fraco. Não sejam burros de cair num negócio desse. Ó, dá uma olhada aqui, ó. Smart TV 55 polegadas da Samsung, R$ 999,90 de 55 polegadas. É um pressão, né? Vamos comprar esse negócio? Vamos lá. Ó, dá uma olhada, ó. Vai direto aqui pro Magalu. Então você vem aqui em cima da logo do Magalu, ó. O ponteiro nem faz nada, tá vendo? Vamos cadastrar? Não cadastra, tá vendo? Já dá pra ver logo de cara que aqui, ó, aqui em cima na URL, dá pra ver que o negócio é bem falso, ó. Magalu ofertas 23, só que o pessoal, a ganância, né, das pessoas acabam levando as pessoas a falar: ah, não, vai dar certo. Aí tá aqui, ó, R$ 999,90. Vamos comprar duas TV, ó, que puta merda, né? Ofertão desse aí, não vou deixar isso pra lá, vamos comprar logo duas. Vamos comprar? Então vamos lá, comprar. Tá aqui, ó, comprar agora. Aqui, ó, tá aqui Smart TV 55, duas unidades, ó, puta merda, R$ 1.999,80. Vamos continuar com a compra. Vamos lá, vamos fechar a compra, vamos comprar. Eu vou colocar aqui um CPF, ó, 00 000 0000 00 Meu CPF inválido, mas até que os caras tá até melhorando agora. Vamos colocar outro número. 215 3, 2, 4, 8, 9, 5, 33. Ah, não tá dando ainda não. Vamos ver, deu? Aí, deu. Nome, eu vou colocar aqui. Só trouxa cai nessa. Data de nascimento. 02, 14, vamos de 1500. Celular com DDD. Vamos lá, vou colocar 11 55 55 47 0. Vamos lá. E-mail. Só trouxa cai nessa. @gmail.com. Vamos pôr uma senha aí. O número da besta. Vamos lá, 6666. Vamos pôr uma senha fácil, porque depois vai que os caras pedem senha de novo. 6666666. Confirmar. Pronto. Olha, eu nem vou salvar um negócio desse. Nunca. É CEP. Eu vou colocar aqui 07 412 300. Rua Sertão, Rua dos Otários. Número 25. Ponto de referência? Não, para que ponto de referência? Bairro? Já foi. Cidade. Pô, aqui. Arujá. Aqui não precisa fazer nada disso, tá, gente? Se der ok embaixo já vai funcionar, mas vamos lá, né? Nome completo destinatário. Antônio Espertão. Celular, né? Vou pôr isso não. Vamos lá aí para pagamento, que é isso que os caras querem. Tá aqui, ó, resumo do pedido. Agora sim, ó, número do cartão. Aí o trouxa vem aqui, ó, e coloca aqui, ó, 5514 28 36 124 125. Mês, vamos colocar um aqui, dane-se, tanto faz, vai dando a mesma. O ano, vamos pôr 2025. Olha aqui o CVV. Aí o cara vem aqui e coloca o CVV 565. Nome impresso no cartão. Vamos pôr aqui, Antônio. Antônio Espertão.
cartão. CPF do titular do cartão. É 025-47-89-66-33. É, parcelamento, uma de 99 sem juros. É, não, vamos fazer. Porra, dá pra fazer em 10 vezes sem juros. Vou fazer em 10 vezes sem juros. Ó. Olha lá, vamos lá. Concluir pedido. Ah, aqui, quando chega aqui, ó, eles querem o número de cartão válido. Olha aí, ó, tá vendo? Vamos concluir de novo, vamos ver se vai. É, eles querem o número de cartão válido. Eu tenho um cartão velho aqui, deixa eu ver. Vou passar um cartão bem ruim pra eles mesmo. Vou ver aqui se eu tenho um. Tinha um cartão velho aqui. Aí que eu já vou passar um cartão velho aqui pros caras, ó. É, vamos lá. Vamos ver se vai. 021. Aqui não faço, não serve pra mais nada. 021-53-842-739-105. Olha aí que maravilha. Vamos ver agora se vai. Promoção válida apenas para pagamento via Pix. Tá vendo? Aí o babaca vem aqui, ó, coloca aqui, ó, Pix, pum, já era, perdeu. Entendeu, gente? É golpe, galera. Tá bom? Então é isso aí, ó, pra vocês verem como que o cara cai no golpe fácil, fácil. Tá bom? Aí, mesmo que você colocar os dados aqui, se você colocar todos os seus dados aqui direitinho, só de você colocar o seu número de cartão aqui e o seu CVV aqui, qualquer pilantra pode ferrar vocês, tá? Qualquer pilantra. Então, toma cuidado com essas coisas aí, tá bom, gente? Ó, não é o site da Magalu, ó. Não tem nada a ver com o site da Magalu. Vou até abrir um aqui pra gente ver. Vamos ver aqui. Magalu, vamos ver qual que é o... Magalu. Aqui é pelo Google, hein? Ó, Magazine Luiza, ó, tá vendo? Vamos ver. Olha a diferença aqui, ó. Magazineluiza.com.br, tudo bonitinho. Aí você vem aqui na logo, ó, tá vendo? Se você clicar aqui em Magalu, ó lá, volta pra tela. Aqui tem o entre e cadastre-se. No dos pilantra não tem nada, ó. Até deixei outra página aqui aberta. Ó, pode clicar no Magalu quanto for, não dá nada. Ó, entre o cadastre-se, ó lá. Tá vendo? Não dá nada, ó, não tem nada. Toma cuidado aí, viu, gente? Tá bom? Um abraço a todos. Espero que esse vídeo tenha utilidade.